O presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, Aloísio Mercadante, recebeu nesta segunda-feira no Rio de Janeiro a comissária da União Europeia para Parcerias Internacionais, Jutta Urpilainen. De acordo com a agência BNDES, durante o encontro foi assinada uma carta de intenções para o fortalecimento de parcerias com foco no apoio ao desenvolvimento sustentável e aos investimentos no Brasil. O documento é mais um passo no processo de formalização da doação da União Europeia ao Fundo Amazônia no valor de 20 milhões de euros, cerca de 120 milhões de reais. A Amazônia é um tesouro natural e indispensável para a biodiversidade do nosso planeta. A Comissão Europeia vai aportar 20 milhões de euros para o Fundo Amazônia. Esta é a primeira contribuição da Comissão para o Fundo Amazônico do Brasil, gerido pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, sob a liderança do presidente Mercadante. Nós já recebemos doações desde a origem do Fundo Amazônia de países europeus, mas agora é uma contribuição do conjunto dos 27 países que fazem a União Europeia. Tem um significado muito maior, uma instituição multilateral, que dá muito respaldo, credibilidade, Estados Unidos também doou, Japão. Então o Fundo Amazônia se consolidou por ter uma gestão transparente, eficiente, responsável e por responder a uma das principais demandas, que é a dramática crise climática do planeta. O encontro aconteceu dentro do 4º Fórum Brasil-União Europeia, com o tema O Brasil e a União Europeia, Políticas e Economias nas Transições Verde e Digital para um Desenvolvimento Justo e Inclusivo. Mercadante ainda anunciou que foram concluídas as negociações com o Banco Europeu de Investimentos para o financiamento de 300 milhões de euros, cerca de 1,8 bilhão de reais, também vinculado à transição energética, economia verde e transição digital.